Rádio Azul. 98.9. Setúbal. Na antevisão da partida que vai opor os Sadinos aos de Moreira de Cónegos, o treinador do Vitória de Setúbal, José Conceiro, diz que este é um jogo que vale 6 pontos. Esperas dificuldades normais neste tipo de jogos? São, como disse, duas equipas que venceram o seu primeiro desafio e apuraram-se para a fase de grupos da Taça da Liga. São equipas que no campeonato partem com um primeiro objetivo comum e, portanto, este jogo ganha maior importância por ser o primeiro, por ser importante entrar a ganhar e porque temos objetivos idênticos. Numa primeira fase temos objetivos idênticos e isso, evidentemente, torna o jogo um jogo mais importante. Torna o jogo, digamos que é daqueles jogos que são jogos de 6 pontos. Os 3 que nós queremos fazer e os 3 que o adversário não pode fazer. Já quanto à ansiedade do primeiro jogo da temporada, o Conselho diz que se acusa sempre alguma coisa. Não, acho que por norma, acusa-se sempre alguma coisa. É normal isso acontecer. A todas as equipas, não exclusivamente a nós. Obviamente que já temos tido um jogo anterior ajuda, também, é óbvio que sim, mas este jogo tem características diferentes do jogo anterior. O jogo anterior era uma final, era um jogo a eliminar, quem perdesse ficava fora, portanto, era um jogo em que todos esses fatores que se está a referir se salientam mais, aliás, e acabaram por se salientar. Amanhã espero que se note menos isso, por tudo, por já ser o segundo jogo, porque tem características diferentes, é um jogo de campeonato e, portanto, espero que a equipa consiga ter uma resposta a nível emocional mais estável. O facto da equipa ter mais uma semana de trabalho em relação ao jogo da Taça da Liga não é relevante, diz o técnico. Sim, mas não é por ter mais uma semana, em termos físicos isso pode ter influência, mas não é por termos mais uma semana. Obviamente que há coisas que foram consolidadas, nomeadamente em relação aos jogadores mais novos, àqueles que chegaram mais novos, no sentido de menos tempo de clube. Isso sim, isso ajuda a que eles percebam melhor o nosso processo, se consigam integrar melhor no grupo e na equipa. Portanto, nesse aspecto é positivo. Mas nós sabemos que são as vitórias que criam todo um ambiente positivo à volta da equipa e, por isso, o importante, de facto, foi ter ganho no fim de semana passado e importante é ganharmos amanhã. O treinador foi ainda questionado se o 11 esperado perante o Moreirense estaria próximo daquilo que defrontou o Tondela para a Taça da Liga. O Conselho diz que não vai haver nenhuma revolução em relação ao último. É assim, nós trabalhamos com um grupo de jogadores e tentamos sempre que o grupo seja o mais alargado possível para haver concorrência dentro da equipa. E nesse aspecto eu tenho várias opções e tenho que tomar decisões que por vezes acabam por penalizar um ou outro jogador. Vai haver alguma revolução? Não vai, é normal que não haja, não é? As coisas estão a ser preparadas nesse sentido, da equipa ter um determinado perfil, e não vai haver nenhuma revolução. Em relação ao último jogo. Pode eventualmente isso acontecer. Estão 20 jogadores convocados, vou começar com 11 e 2 vão ficar fora da convocatória. Já quanto ao adversário, o Moreirense, o treinador diz que muito mudou desde a época passada, logo a começar, pela equipa técnica. Eu penso que o Moreirense mudou muito, reparo. Já começou por mudar na sua direção técnica e logo isso é significativo. Depois mudou muitos jogadores. É possível que joguem muito poucos jogadores da época passada. Portanto, o Moreirense alterou-se muito. O que nós conseguimos perceber tem algumas características que você referiu.
Obviamente que espero o Moreirense que saiba perfeitamente que este é um jogo que o tempo joga mais a favor deles do que a nós. Portanto, o Moreirense sabe que o relógio não joga contra eles. Isso acho que é natural para um primeiro jogo de campeonato, jogando com uma equipa com objetivos idênticos e jogando fora de casa. Ficou também o apelo à massa associativa para que venha ao bom fim. É muito importante que a equipa sinta o apoio dos sócios. Recorda aqui, Conceiro, a Final Four da Taça da Liga na época passada. Eu faço esse apelo sempre, porque acho que é preciso construirmos aqui um triângulo fundamental entre o Vitória, a cidade de Setúbal e a autarquia. E este triângulo é decisivo para que o Vitória, que como todos sabemos, não é nenhum segredo, tem vindo a sair de situações que são difíceis. O Vitória viveu momentos mais complicados do que está a viver nesta altura, mas a situação é uma situação que merece cuidados, como é óbvio, não é? Merece cuidados. E portanto acho que é a nossa função, não só por ser o treinador do Vitória, mas pela ligação que tenho ao Vitória e que tenho à cidade de Setúbal, que possa ajudar a que isso aconteça. É fundamental o apoio do nosso público, é fundamental. Muitas vezes os adeptos nem sequer têm, eu não vou dizer consciência, mas algumas vezes não se apercebem que o apoio deles em momentos críticos ajudam a equipa a ter uma outra dimensão. E os adeptos do Vitória, de facto, têm esse tipo de comportamento. Eu não me esqueço do que se passou o ano passado na Final Four da Taça da Liga. Eu não me esqueço da equipa a estar a perder e o estádio estar-nos a apoiar. E são esses momentos que têm que marcar muito mais do que os momentos de vitória, mas são estes momentos de adversidade em que nós temos que lutar contra algo que não nos está a correr bem, que são decisivos. E o que eu espero é de facto que ter esse apoio, não eu pessoalmente, mas a equipa e muito mais os jogadores, e muito mais os jogadores jovens, porque esse apoio é decisivo, nomeadamente nestes momentos de adversidade. Nós vamos ter um campeonato muito difícil, um campeonato complicado, equilibrado, equipas com valores muito idênticos, e que são estes pequenos pormenores que vão ajudar a decidir, claramente vão ajudar a decidir. E, portanto, a nossa massa adepta vai-nos ajudar a termos uma melhor prestação. Portanto, eu sei que esse é um fator decisivo e tudo farei para que esta ligação entre o clube e a cidade seja cada vez mais efetiva. Vamos ter uma época que traz o vídeo ao árbitro, uma nota de maior tranquilidade também para o banco do Vitória de Setúbal. Eu penso que sim, eu penso que vai haver evoluções. Numa primeira fase ainda vai haver uma adaptação. Penso que também que as explicações para o público vão ter que existir, para que o público perceba não só a nova sinalética, mas o que é que está em causa com o vídeo-árbitro. O vídeo-árbitro não vai arbitrar o jogo. Quem vai arbitrar o jogo é o árbitro. Mas é importante que se perceba, porque o árbitro é que vai decidir em última instância o que se irá passar. Mas é importante que se perceba o papel do vídeo-árbitro e os quatro momentos em que o vídeo-árbitro pode interferir com o jogo. E isso acho que é importante que seja passado aos adeptos. Em relação aos bancos, penso que sim. Penso que vamos estar, digamos, ou pelo menos temos a obrigação de, emocionalmente, nos mantermos mais controlados. Acho quanto a novidades e reforços, até ao final deste mês de agosto, o Conselho lembra que o Vitória poderá receber jogadores, mas também poderá perdê-los. Não há treinador nenhum que não queira reforçar a equipa. Eu não sou exceção. Obviamente que todos nós queremos mais. Mas a administração do Vitória e o seu staff, durante este período, fizeram um trabalho para que nesta altura
evidentemente connosco, para que nesta altura nós tivéssemos as situações o mais fechadas possíveis, porque é mais fácil trabalhar com a equipa. Nós começámos a competir um mês depois de nos termos apresentado e, portanto, só conseguimos ter a prestação que tivemos no fim de semana passado porque já tínhamos uma base sólida. Porque se não tivéssemos essa base sólida, não o conseguiríamos fazer. Portanto, espero grandes alterações, não espero. Tenho perfeita consciência da realidade do Vitória de Setúbal, perfeita consciência, e nunca serei eu um elemento estabilizador em relação àquilo que o Vitória tem e àquilo que o Vitória precisa. E, portanto, temos que ser cautelosos, temos que ser equilibrados na forma como abordamos isto. Agora, se me pergunta isoladamente e retirando esta questão, pergunta-me, eu quero mais? Claro que sim, claro que sim. Obviamente, todos nós queremos mais, os próprios jogadores querem mais. Mas nem sempre se consegue, e neste momento acho que toda a gente está satisfeita com o que se está a fazer e o que se está a passar. E isso é que é importante, é que todos nós pensemos da mesma forma e pensemos que o mais importante é a equipa. O mais importante é a equipa. Mas também não se esqueça de uma coisa, o mercado não abre só para nós contratarmos, também abre para nos virem buscar jogadores. Ou pelo menos está aberto para também nos virem buscar jogadores. E, portanto, eu não sou grande defensor, já há muitos anos digo isso, eu não sou grande defensor das janelas de mercado como estão. Ou está fechado, ou está aberto em competição, ou está fechado completamente. Porque, evidentemente, que eu penso que até ao final de agosto vai haver mexidas. Não digo no Vitória. Como? Sim, o ideal era conseguir fechar antes, ou a competição começar mais tarde, ou fechar antes. Este ano temos que começar mais cedo porque há campeonato do mundo, porque repara, as equipas, nós neste mês de agosto vamos ter 4 jogos. As equipas que chegarem ao último jogo e perceberem que têm que fazer contratações vão fazer um esforço para as fazer. E, portanto, vai haver destabilização. Vai haver destabilização. E é mais fácil a destabilização para as equipas com menos meios. Temos mais dificuldade em colmatar esses problemas do que propriamente para as equipas com mais meios. Está tudo? Então, os 20 convocados são o Pedro Trigueira, Cristiano, Luís Filipe, Frederico Venâncio, Vasco Fernandes, Pedro Pinto, Nuno Pinto, Tomás Podstavski, André Pedrosa, Nené Bonilha, Costinha, João Teixeira, William, Arnold, João Amaral, Rafinha, Aleph, Edinho, Vasco Costa e Gonçalo Paciência. Joga-se este domingo às 8:15 da noite no Estádio do Bonfim este Vitória de Setúbal Moreirense, com a arbitragem de Gonçalo Martins, da Associação de Futebol de Vila Real, e o vídeo-árbitro com João Capela. Rádio Azul 98.9 Setúbal.